Aí eu ganhei uma chance, a primeira chance de apresentar um programa de auditório. Porque no SBT, Teu. meu, junto com quem? Rodrigo Faro. Eu e Rodrigo Faro tivemos um programa na CNT Gazeta. Essa você não sabia? Essa eu também não sabia. Chamava Checkpoint Ponto de Checagem. Era um, programa produ... era um programa produzido por uns gringos de Miami, uh -huh. que tinha uma relação com o Menudo ou com um desses boys band lá de tá. latinos, que eu não lembro qual era agora. Tremendo, Menudo. É isso, tá. por ali. Tá. Produzido numa. Baita de uma produtora chamada é, Frame, que ficava ali em Budas Artes. Um Baita complexo. Gigante. Gigante. Chamei 20 amigos profissionais de televisão, de, de parte técnica artística, e vamos fazer o programa, eu e Rodrigo intercalando. Um dia fa um faz estúdio, outro dia faz externa, e assim vamos. Timbalada, Sandy Júnior, tudo porra. que você imaginar na época, um monte de banda legal. Passou por lá. Haraway tava lá. What is love? Haraway, hey, é, claro, porra. Haraway. Eu fiz beatbox com Haraway. <laughs> Aí só sei que. Fizemos <laughs> o programa durante três meses. Gravando. Gravando. Mês sim, dinheiro. Mês seguinte, atrasa dinheiro. Mês três, a gente chega na frame e não tinha mais a gravação. Os caras sumiram. Quebraram. Quebraram. É a mesmo, gente ficou cara. sem receber um mês e meio até mais. Imagina para um moleque de 23, 24 anos. A gente ficou sem receber. Imagina agora quem tinha 40 anos, que tava lá, que eu convidei, que tava sem ganhar dois meses e trabalhando mais uh, pela. Pela parceria. E eu tirei meu dinheiro do bolso. Nem fudendo, irmão. Tirei, paguei todo mundo. Que legal, tá quebrei vendo? meu espírito, foi a primeira vez que eu desisti, quebrou da... o porco, quebrou exatamente. Quebrou a vida, quebrei né, a velho? vida, que já tava meio que não conseguindo realizar as coisas, sabe? Você fica naquela ânsia cai... o, engodo, tá, tá, né? cai... o limbo. E caiu numa longe aí, né? dos meus pais mesmo não precisando estar tá longe deles, longe dos de meus amigos mesmo não precisando, podia ter uma vida muito gostosa em sim, Cuiabá. Uma tava num esforço do cacete e nada tava acontecendo. Eu tomei o uma paulada vem essa, véio. Aí me deixou de joelho e eu voltei pra Cuiabá. Você voltou? Fiquei um ano lá em Cuiabá, um ano e pouquinho em Cuiabá. Fui fazer minha faculdade. Tirou um ano fac... Cuiabá? Exatamente. <laughs> Aí fui ficar lá um ano e meio com meus amigos, ia encontrar de novo o cotidiano com meus pais, com a minha irmã, com a minha família. Comecei a fazer a facu, etc. Mas quatro meses depois me convidaram para implantar a MTV em Cuiabá. Hum. Aí fui fazer a MTV em Cuiabá, virei VJ da MTV em Cuiabá e tive o primeiro programa de auditório chamado TV Team, de, de, que era no SBT local. Aí fiquei um ano... Fazendo lá. Fazendas regional. Aí foi quando eu voltei. E aí eu comecei minha saga para recolocar no meu. Me... Mas voltou por quê, irmão? Voltei por, saudade. Porque minha mãe falou: vai embora daqui. Minha mãe foi foda nessa hora. Minha, meu pai e minha mãe foram muito incentivadores e corajosos, cara. Uhum. Porque colocar um moleque com 14 anos Porra. sozinho em São, São Paulo, Paulo? é como se eu, você pegasse seu Sim. filho agora e colocasse em Nova York. Vai falar sozinho. A proporção e se vira. é essa. Você é, que hein? mora aqui em São é Paulo, a proporção mesmo. é essa. Exato. E não tinha celular. E não tinha, era eu ligando de orelhão. e caro pra caralho, a ficha comia a eu cada cinco segundos. Eu, eu tinha a casa dos meus tios aqui, no Brooklyn, que eu ia lá almoçar todo domingo, e eles sabiam que a qualquer pra momento... Ter, pra ter um, um respaldozinho, ah, um né? De, um deckzinho, se eu tiver que afogar, eu apoio lá. Segura mas ali, é. Mas sem telefone, sem Corrajosos nada. mesmo. Porra. Mesmo, pegando buzão e tudo, vida há 14, 14 anos, cara. Moleque. Moleque. Porra. E tudo porque eles sabiam que eu seria feliz aqui. Eles sabiam. E porque... você, talento, né, velho? Também tem isso. Mas é. até então não era por talento. É porque eles sabiam que Cuiabá poderia ser uma cidade para mim às avessas, porque eu tinha muita energia. Se eu tenho essa coisa meio louca, Lá luta você ateu, não ia ter o que fazer. Não ia ter que fazer. E aí que inverte tudo. Você é. tem acesso vai, a um monte pra, de coisa legal. Cagada, um monte de amigo que tem isso. Daqui a pouco tem 16 moleque com 16 ah, anos. Ah, tô querendo comprar um tênis, tô querendo ver, eu ver comprar um coisa, carrão. É. E aí vai. É, Aí vai. vai Aí só sei que eu voltei pra Cuiabá porque eu tava desanimado. Porque eu tava desanimado Entendi, com não, São Paulo. Também tomou uma quebrada dessa. Exatamente, porra. tudo. Já tava espiritual, sim, per eu sim. perdi a chance e tal, não tava acreditando mais em mim. E aí minha mãe falou... Começou a renascer lá mesmo. Minha mãe falou, vai embora daqui. Você imagina pra mamãe dizer isso Porra. de novo? É porque ela quer ver você explodir, né, E a eu mãe... tava dentro de casa, eu tava no colo, eu tava no ninho dela. Mas Felicia. ela, de repente, você não Porra. tava feliz. Era pra, pra ser delícia pra ser, mas ela reparou e seu espírito é. não tá bem. Você é. tá triste. Eu tava namorando, a menina linda, pra volta pra lá, ela me empurrou de casa, cara. Foi lindo o que ela fez. E minha vida começou a virar. Como diria o saudoso Marcelo Rezende na sua frase, rapaz, eu tô num lugar que minha cabeça já tá dobrada no pé. <laughs> Mas é, porra, tipo é, assim, é, a, é isso. A cabeça. Mas né? você veio para cá já com alguma coisa em nada. Nada. Fui para Campinas, cara na, e coragem. Fui para Campinas na casa de, de meus tios, Eduardo e Maria de Lourdes, Tiatuca e tio Baca. E aí fiquei lá, hum. mandei fazer 30 fitas VHS de tudo ah, que eu havia você feito. Aprendeu. Aí eu aprendi, Mas, mano! <laughs> fita demo! É caceta! Mas você já tinha o currículo, né? Mas você já tinha o cara. Já que tinha, SVD, demo. MTV, já, tinha fitademo, etc. já tinha minhas demos de publicidade também, porra. das locuções, Tem etc. Coisa e tal. Pra cacete, MTV velho. abriu muitas portas também pra porra. mim, fiz muitos eventos e assim por diante. Só sei que aí eu comecei. Saiu distribuindo. Saí distribuindo as fitas. Só que, porra, todo santo dia a eu tinha uma caminhonetinha. Ia sair de Campinas-São Paulo, voltava, Campinas, São Paulo. Como frustração atrás de frustração. Era fita VHS. Que ficava lá e não voltava, porque era um preju Tem que fazer cópia de fita VHS. É. Vai, tira a fita VHS. Puta, a hora que eu vi, faltavam três. E eu não comecei pela Globo. A Globo eu deixei por último. Falei, puta, você já nada dessas menores tá dando Imagina, certo... A... Tá? Imagina a fodona. Imagina né? a Globo. Aí eu fui lá na Germani Buchar. Não, Consolação, Rua da Consolação. Porque a Globo, enquanto não tinha berrinha, ela era descentralizada. Isso, né? O tinha várias tá rádio, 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 rádio lá no centro, no rádio no centro, não sei na onde. Aí eu fui na, na, na Avenida não. Era, ai, meu Deus, que era lá na Barra Funda. Enfim, não, peraí. Consola, Rua, da Rua da Consolação, lá no finalzão, lá perto da. Do... Lá embaixo. Isso. Aí só sei que quando eu cheguei lá, eu falei: ó, aqui fica o Fausto, né? A produção do Faustão. Eu queria uma chance aqui, Qualquer, eu tô deixando uma fita VHS. Enfim, deixei. Sabe que Deixei. Ah, claro, eu vou entregar pra Fulano. E foda Aí eu virei as costas. Quando eu virei: Ó, tá! Eu virei um, um, falei conheço, Alessandra Chaveschuca, uma produtora amiga Puta minha que trabalhou no SBT. Mesmo. Alex tá fazendo aqui? Tô fa... Não, o que, que você tá fazendo aqui? Ah, eu tô tentando me encaixar no mercado de novo. Não sabia que você estava aqui. Eu tô fazendo Fausto. Que Vem demais. cá! Puta merda. Aí me puxou para dentro, Léo. Léo Correia, Mando Falso. Leonor, diretora Leonor, da Correia. Léo, esse é o Otaviano, que eu sempre falo de você para ele, etc. E tal, lá, lá, lá. Pô, que legal, o que você tá fazendo aqui? Pô, eu quero uma oportunidade, qualquer uma que seja. Eu sou apresentador, eu já sabia meu lugar. Eu já sabia o que eu queria ser. O Checkpoint serviu muito, aquele programa que me quebrou. Por um lado, me deu a certeza do que eu queria. Eu queria um programa, queria ser apresentador. Tá... Aí ela Entendi. falou assim, ó, eu não tenho nada como apresentador, ou seja, repórter do Falso nada. Mas eu tenho um local que se você se interessar, a gente pode começar por ali. Eu falei, qual? Ator de pegadinhas. O Ivo Holanda do Faustão. Eu já fui o Louro José da Angélica e agora o Ivo Holanda ah, do Faustão. Irmão. Que era o, também, o Pardini fazia. Aquele momento, o, caf... o, Pardini, o, o café, café com, com Bobagem, bobagem em... chegou na, na Globo e eu cheguei também. E aí, a gente, é. eu comecei a fazer como ator as pegadinhas. Ele fazia o português. o Lembra que ele fazia demais, o português? Ele tava tortuga. dentro do estúdio também, ficava dentro do estúdio, que tinha um momento demais, de esquete. E eu comecei a fazer, até um momento que eu deixei muito claro para Léo: Léo, não quero fazer isso pro resto da vida, mas se você me der um tempo para eu fazer, você me promete dar um espaço melhor ainda, prometo. E ela cumpriu a promessa. Eu lembro que depois de quatro, cinco meses, eu estava assumindo as reportagens junto com a chegada do Alberto Lucchetti, que era um diretor novo. Sei, Alberto Luquete. Roberto Talma, então trouxe repórteres, Marco Antônio Sabino, Aí veio a Cuca Lazaro, Aí me encaixou. Você vai ser o nosso repórter de entretenimento. E comecei a cobrir. Minha primeira matéria no Fausto foi quando o Sepultura, quer dizer, o Zé, Sepultura, o Zé do Caixão é, é, foi cortar uma das unhas e deu pro, foi, deu pro Faustão. Deu pro Sepultura, deu pra galera e deu pro Faustão. E eu fui cobrir ele numa quebrada, é que ele não sei, numa um manicure. uma manicure aí. <laughs> foi, não, foi, uma, foi uma boate, uma balada. Um show, etc. É, ele, então. é, ele foi Guinness de unha comprida. Foi. E aí eu comecei, cara, a fazer... Como é que limpava o... o... Nossa. Nossa! A outra mão. Nossa! Aqui com o cotovelo. Eu já não fui não com o Zé do Ca Segurava doida. Puta, do Segurar mundo, a vou, a pele, puta a Nossa, mano. a unha dele era escrota. Era muito. Pô, vocês volta. não acharam a foto do, do, da escolinha? Aí, é, vocês estão tá devagar, vendo? aí? O que, que eu estou vendo com vocês aí, hein? Ei, não ei, tá Atena, que porra oh, é essa? É, é Barbaridade, uma cadeirada. Vocês não põem foto de porra nenhuma, velho É. Alô, Vitor. Alô? É, é Zaque. O <laughs> que que tá acontecendo com vocês aí? Tô mortos? Meu de Deus, que com a na cadeirada. Tô no x vídeo velho Brasil, o jogo da galera aí. Que tá aí? Hein? Aí só sei que da, no Fausto comecei a viajar o mundo, do Brasil, fazer um monte de coisa, um monte de coisa só para contrariar a show dele, não sei na onde, lá em Luanda. Aí foi Diz é, na Argentina, Mariah Carey, não. não sei na onde, e de repente eu tava com Charlie Brown Jr. na Califórnia. Puta que demais. Só que antes gente. disso tem uma passagem legal também. Aí vem um senso de oportunidade. Hum. Eu já tava espertão, já tava atento, já tá tá sabia. Aquela porta da rádio que tava aberta, que tava sem querer. A, a, apurou um instinto meu, mais de sobrevivência do que de uma Agora inteligência. Se alguma coisa, eu vou. Quando eu tava no estúdio, sempre do Fausto, eu via que ninguém tava lá com eles. Ou seja, a plateia tava lotada, tinha 300 ah. pessoas, as câmeras estavam todas lá e não tinha ninguém conversando com eles, animando eles, a botando a plateia. E eu, eu olhei para as câmeras todas, grande, angular, grandona, em todos os eixos, mostrando todo o estúdio. Eu fui lá correndo lá no suíte, lá na sala de controle. Tá. As câmeras estavam mostrando tudo o estúdio, todo Perfeito. Na mesma hora eu falei, Luquete, fui na sala dele. É fala, nóis. meu! Aqui, deixa eu ser o seu liminha do Fausto. Você tá louco, italiano, você tá louco, meu. Você é meu repórter, vai, vai pra rua. O que você tá fazendo aqui? Não, não tenho nada hoje. O que você quer fazer? Eu quero aquecer, porque o pessoal fica triste, fica com frio, o Fausto demora é, pra entrar. É verdade entrar. mesmo. Deixa eu aquecer para receber bem o falso. Quem fazia isso era o Luciano. Ele ah. entrava antes para dar um gás. Exatamente. O próprio Silvio. Aí eu comecei a aquecer a plateia, eu virei o liminha do falso. Só que olha que legal, eu comecei. A grava... eu comecei a fazer como se fosse meu programa de auditório eu viajei Entendi. eu ficava no púlpito do e aquele vou, local é meu vou, vou rou... esquentar vou esquentar mentalmente eu vou roubar vou treinar né vou treinar, vou treinar. É, mas eu sei que a câmera tá aberta e se alguém tá vendo lá no suíte se todas as câmeras estão mostrando puta alguém... oportunidade olha onde vai levar isso olha a estratégia Fui com o Charlie Brown pra Los Angeles. Tá. tá. Cheguei lá, fizemos a matéria, cinco dias juntos, legal pra caralho. Uma hora eu tava em Venice Beach. Os meninos todos. Champion, Tiago, Macão, pelado. Chorão. Chorão. E aí, cervejinha vai, cerveja bem, realizando sonhos. Pô, tô porra. de chorão, falando, tô realizando meus sonhos, etc e tal. Tô aqui esse na Califórnia. É Delay, etc e tal. Ali virou, Iota, qual é o seu sonho? Eu falei, pô, meu sonho? Pô, tô, meu sonho é estar tá aqui com vocês. Tô na Globo, tô feliz da vida. Não, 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 não. Esse é o nosso sonho. Você está dentro do. Quero saber zônio. o teu. Quero ter um programa de auditório. Quero ter um programa de auditório. Ele virou para todo mundo. Então, ó, fechou. Se você tiver seu programa de auditório você vai ter, a Nós gente vamos. vai estar tá no primeiro dia. Você topa? Nem fudendo, irmão. Aí eu falei: tá bom. Guardamos a informação. Eles foram embora pro Brasil, eu fiquei mais dois, três dias lá em Los Angeles, porque eu queria descansar tal. Toco o telefone no dia seguinte, zero. eu falei, caceta. Bom. Oi, Otaviano, tudo bem? Aí eu falei, tudo, aqui é a secretária do senhor Johnny Saadi, da Rede Bandeirantes. Parênteses. Naquele momento estava aquela bolsa de apostas. Quem vai substituir Luciano, Luciano Huck? É. Eu e aí... fazia lá o caldo. O, o H, H, H. O H. O e H. Isso, o e H. eu sabia disso, mas eu nem parei para pensar que o estava... Poderia... Estaria piscando no radar. Fecha o parênteses. Então, o senhor Johnny quer falar com você. Puta... E sei lá. Aí eu lá na... Tá, fala. Puta tá que pariu, o que tá acontecendo, né? Só sei que aí abre Eu o telefone. Tá aqui, Oi, pai. Otavianinho, tudo bem? Aqui é o Paulo Saad, vice-presidente. Eu tô com o Johnny na mesa, o Ivan Magalhães, diretor financeiro e o Newton Travesso, que era diretor senhora. artístico. Seis. Já te conhecia. Já me conhecia. Ah, então a gente, olha, é, a gente é muito amigo do Faustão. A gente sabe que você tá em Los Angeles, né? O Fausto é muito nosso amigo. Você deve tá estar que nós estamos em busca de um substituto pro Luciano, que tá indo pra Globo. Eu falei, claro. E o Fausto... O Fausto pegou uma fita sua que lembra, lembra as minhas fitas velhas e apresentou lá com mais coisas que você tinha do passado e gravou umas coisas de matérias suas no, no programa e mostrou você também gravou você também animando a plateia. Nem fudendo, meu. Que aquilo demais, que você cara. pensou, aquilo que eu pensei, o Liminha foi gravado pelo Fausto que e mandou demais, entregar pro Johnny. Bicho, o Faustão é foda, né? Que ninguém, demais, irmão. ninguém saca. Quando a gente fala, as é... pessoas não compreendem. É. A, o, o poder que o Faustão tem de ajudar as pessoas. Não, eu queria é legal, que o cara fazer Sim. isso, porra. O cara virou farão. a minha vida. É, é. Ele vira. Aí, então, terminou assim, queremos que você substitua o Luciano. Você consegue Nem voltar fundendo. amanhã? Pô, eu volto andando, Eu né, volto irmão? andando. Eu liguei pros porra. meus pais chorando para caralho. Falei, ó, aconteceu algo aqui mágico. Aí olha como é doido a minha mãe, né? Minha mãe falou assim, chorando: "Filho, você não acredita, seu pai tá aqui do meu lado, eu vou te contar uma coisa." Janeiro do ano passado, eu tava em Salvador com ele, tava indo para aquela costa do Sauípe e tal é. Eu, tava, eu passei em frente à tenda do Luciano e falei pro seu pai: seu pai tá aqui do meu lado. E falei para ele que você vai estar tá aqui embaixo dessa tenda no ano que vem. Ah! Meu pai falou: sua, mãe falou, essa. Isso. sua mãe falou isso. Co, que duido, né? doido, né? Ah, eu te arrepiei, velho. É, esse instinto materno, isso, mães. cara.